No viaduto Alcântara Machado, na zona leste de São Paulo, o movimento de carros e pessoas no decorrer do dia é constante. No entanto, dificilmente percebem que há uma academia embaixo deste viaduto, onde esperança e talento são trazidos à tona através de um projeto esportista. Hoje iremos conhecer a história do ex-pugilista Nilson Garrido, idealizador e realizador do projeto mais conhecido como Academia Garrido Boxe, iniciado para incentivar pessoas em condições de risco a começarem, através do boxe, uma vida diferente. O projeto ele foi criado com a intenção de ajudar as pessoas em situação de risco, né? Entende? E dentro do que a gente fez, tem dado resultado. E hoje vem todo tipo de pessoa, de todas as classes, frequentar esse espaço. Pelo projeto, eles representam apenas pessoas que querem se resgatar, se fortalecer para voltar à vida, lá fora, junto com a sociedade. E para mim, são como se fossem meus filhos, minha família. Eu, ao sair da minha casa para montar essa situação para ajudar eles, eu realmente me entreguei só a essa causa e deixei de lado toda a minha situação familiar. Né? Muitos chegam aqui doentes, fragelados, desorientados, com depressão. E aqui, pelo ar que eles respiram, a forma de conviver, nasce uma esperança de se revitalizar para voltar à vida. Eu sou Nilson Garrido, sou filho de nordestino, sou uma mistura de jacaré com cobra d'água e não vou deixar cair a peteca jamais. Enquanto eu tiver vida, eu vou estar debaixo do viaduto fazendo algo que era o poder público que tinha por obrigação dentro da Constituição Brasileira fazer e não faz. Dar um suporte a mais para as pessoas. Se você pudesse descrever em uma frase esse projeto, tudo que você faz, qual frase seria? Coragem. Então, posso mandar uma mensagem para que eles possam assistir a matéria de vocês. Nunca deixe de acreditar que vocês possam. Nunca deixe de acreditar que vocês podem realizar os seus sonhos.